certinho vocês? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao canal da Consult Corretora. Meu nome é Ariadne Moura, mas podem me chamar de Fina. Aqui nós estamos no canal para poder falar de plano de saúde, plano odontológico, seguro de vida, vale refeição, vale alimentação. E se você está precisando de algum desses produtos, fica até o final desse vídeo, porque hoje a gente vai falar da Odontoprev. A Odontoprev, gente, é a maior operadora da América Latina e ela está trazendo aqui para você hoje, de primeira mão, um produto que chama Master. Para você que precisa de colocar aparelho, dentadura, rote, bruxismo, placa de ATM. Então, se você precisa de algum desses procedimentos, fica até o final desse vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações, porque nós vamos falar para você dos grandes diferenciais da Odontoprev Master. A Odontoprev Master, gente, hoje ela é um produto super completo para você que precisa desses tratamentos que não são baratos, tudo pela operadora, com rede credenciada nacional. Então a gente fez um take, paramos tudo aqui, colocamos esse cenário maravilhoso para falar para você que o plano, gente, ele tem consulta, extração, restauração, tratamento de gengiva, canal, raio-x, limpeza, documentação ortodôntica, dentadura, rote, bruxismo, placa de ATM e aparelho, com colocação de aparelho também, inclusive a manutenção do aparelho. E o aparelho que você vai poder colocar pelo plano é aquele que tem os brackets, né? Aquele convencional, ok? Então, se você precisa, é um produto fantástico que só tem carência de 90 dias para prótese e para aparelho. Então, a parte de ortodontia e prótese, você vai esperar 90 dias. Fora isso, tá tudo liberado. Você vai contratar o plano e vai poder usar de imediato para os outros procedimentos. Lembrando que o plano, ele é por adesão. Então, gente, ele tem uma taxa de adesão. Porque todo plano por adesão tem taxa. Mas o valor do plano é fantástico. Apenas R$ 121,99 por mês para você fazer todos esses tratamentos e a taxa é o valor do plano. Então você tem que entender que se você contratar, você tem que pagar a taxa. A taxa é R$ 121,99. Você pode parcelar esse valor aqui na Consult Corretora com a Fina. E no dia que você escolher para começar a usar o plano, que a gente chama de vigência, o dia que você começa a usar o plano é o dia que você vai pagar o seu primeiro boleto. Então, você tem que pagar a taxa e depois, no dia que você for começar o plano, você tem que pagar o boleto. Espero que vocês tenham gostado dessa novidade, porque já está anoitecendo e a gente veio mesmo, foi só para explicar para você esse produto fantástico que está aí por tempo limitado. Então, aproveite e já vai logo me chamando. A descrição de tudo que eu falei está aí no vídeo para vocês, tá? Tem uma descrição abaixo, tem meu link de WhatsApp para você poder falar diretamente comigo. Pode tirar todas as suas dúvidas, deixa aí nos comentários pra gente, que eu vou ter o maior prazer de responder vocês. E até o próximo vídeo. Um beijo da Fina! Até mais!